Boa tarde, gente. Boa tarde, gente. Me acompanhem aqui no vídeo do meu canal do YouTube e se inscrevam no canal. Estou aqui em Ariçal. Aqui de minha frente é o museu aqui de Ariçal. Fica aqui de frente. Olha que esse aqui é o museu de Ariçal. Pois é, mas isso, aqui o tempo na Suíça é muito maluco. Ontem atingiu aqui os 35 graus e meio em base. E aqui onde eu moro 33 graus. Ainda passou. E hoje estamos a 15 graus de temperatura. Vejam bem se o tempo não é maluco aqui. Pois é, meus amigos, me acompanhem no vídeo ou nos vídeos e se inscrevam no canal O Diário de um Português na Suíça. Que é o Bahnhofstrasse aqui de Ariçal. Aqui é uma padaria aqui perto, aqui na Bahnhofstrasse, na Bossauerstrasse, desculpa.
Eu quero falar que aquilo vou no novo Alcatrão, esta semana que passou, levou o Alcatrão fino aqui na estrada, ela esteve cortada, como estou a ver aqui, o piso está liso. Estão a ver, este é o novo Alcatrão que já levou aqui, o fino. Agora tem aqui um novo tapete. Antes era o grosso, agora é o fino. Que meteram aqui. Se vocês ainda não repararam, aqui em Ariçal já tem muito aqui em vários locais. Isto aqui, clique. Clique se fala. Guenade. Estão aqui a ver que já tem aqui em vários sítios para de. De flores em vários lugares. Gosto de ver aqui embaixo também está um novo tapete de alcatrão fino. Para quem não sabe, para pessoas deficientes com cadeiras de rodas, agora tem um elevador aqui que você pode ser nele que vai em direção à estação dos comboios, que é isso. O teleférico, desculpem, o elevador é este, aqui de frente. Você vem até aqui. Carrega no botão e desce para baixo. E embaixo igual. Você desce aqui para pessoas com problemas de andar. Desce aqui e vai no elevador para baixo. Eu vos vou mostrar aqui. Ele fica aqui embaixo, no fim das escadas. O elevador, só da parte de baixo é que dá para ver, mas tens aqui os andames que andam aqui a compor esta parede. Consta ver um novo tapete aqui, que tem aqui embaixo. Estou a ver aqui embaixo a estação dos comboios, que eu já falei algumas vezes nos meus vídeos. E é uma coisa que eu vos quero falar, o comboio de Apenselavane passa aqui no meio desta rotunda, aqui por baixo, passa abaixo da rotunda que vai ser ali em frente, onde vocês estão a ver aquela linha do comboio, naquela carinha branca, lá naquele posto de ferro, ele passa ali. Esta obra foi toda feita nova, no ano passado. Este ano, e o comboio passa aqui no meio desta rotunda. Onde vocês estão, carrega no zero, vai para baixo, carrega no 1, vai para cima. Aqui este elevador já é moderno, já é um elevador muito moderno, aqui tem, como eu falei, para descer. Está a ver aqui, ó. Você aqui carrega no botão, abre a porta, você entra no elevador para ir para cima onde eu filmei. Estou a ver isto aqui foi tudo modificado, estou a ver, o tal comboio passa aqui e no meio desta rotunda eu vou filmar ali na frente para vocês verem. Depois aqui também vai ter aqui o parque a pagar. Para quem não sabe.
ali e puxaram aquele coberto para as bicicletas. Como eu tinha falado, aqui é onde entra o comboio, aqui por baixo. Ele vai passar aqui no meio desta rotunda e vai sair lá em toda a frente onde eu tinha filmado a parte de lá.